Olá, gente. Boa noite, bom dia, né? O horário que você estiver assistindo, boa tarde, boa madrugada, enfim. Eu sou a professora Tarsila, tá? Eu vou gravar a aula aqui para vocês. Primeiro, eu estou compartilhando a tela do meu computador com vocês, tá? Vou fechar aqui o WhatsApp, porque a gente não tem vida social. Eu vou falar sobre os 15 certos de uma medicação segura, tá? Essa aula é tão boa, tão boa, tão boa, que eu vou compartilhar também ela, tá? Nas minhas redes sociais, porque de todas as aulas, essa é uma das mais importantes, tá? Mas por quê, professora? Por que essa é tão simples, tão meiga, é a mais importante? Porque sem ela, se eu não fizer o que tem nela, eu, no caso, eu erro tudo, né? Eu prejudico o meu paciente, enfim, tá? Eu vou respeitar os 15 certos de uma medicação segura e eu tenho que saber os 15 tipos de erro de medicação, tá? Então, se tiver mais, né? Você sabe que sempre atualizando da saúde, tá? Mas eu lutei para fazer essa luzinha aqui gravada, né? Tranquila para você. Eu sou mestranda em gestão de cuidados da saúde, sou auditora e classificadora de risco Manchester. E sou enfermeira assistencial da UPA, né, em Fortaleza. Que o meu mini currículo. Eu sou enfermeira, eu tenho pós-graduação ou especialização nas áreas de enfermagem do trabalho, nefrologia, urgência emergência, tá? UTI neonatal-pediátrica e gestão hospitalar, tá? Fora essas especializações, eu também sou auxiliar enfermagem, técnica enfermagem. Também sou instrumentadora cirúrgica, tá? Além disso, eu sou classificadora e auditora de risco Manchester pelo Grupo Brasileiro de Classificação de Risco, tá? Eu também sou professora dos cursos técnico e enfermagem e também a nível de graduação, tá certo? Eu sou secretária estadual do Mais Ceará. O Mais Ceará seria o Movimento dos Ativistas da Enfermagem Brasileira, tá certo? E de antemão, também sou política brasileira, tá certo? A nossa disciplina é Fundamentos de Enfermagem. E aí, aqui são as minhas redes sociais: Facebook, YouTube, tá? Instagram, né? E aí vai. Skype, eu adoro usar Skype. Muita gente nem gosta mais. E o Twitter, tá? Então, vamos ao que interessa. Você que entrou aqui hoje para assistir a minha aula. Primeiro são os objetivos: conhecer os 15 certos de uma medicação segura e estudar os 15 tipos de erros mais comuns, né, na administração de medicamentos. E esse conteúdo, né, desses slides também tem como referência algumas, né, bibliografias dos manuais do COFEN. Mas, gente, irmão, como está se atualizando, enfim. Aqui foi só uma imagem meia que eu coloquei, tá? Aqui ainda era 13 certos, hoje eu vou abordar, né? Eu vou abordar hoje 15 certos, tá? Então, não é eu chegar no paciente, né, e fazer só o procedimento. Eu também tenho que estar em mãos o meu conhecimento técnico, científico e também colocar em prática também a questão da ética, tá? Profissional. Antes disso, de eu falar dos certos de enfermagem, eu tenho que abordar a segurança do paciente. Eu tenho que identificar corretamente esse paciente, eu tenho que melhorar a comunicação entre os profissionais de saúde, eu tenho que melhorar a segurança na prescrição, no uso e na administração de medicamentos, eu tenho que assegurar a cirurgia em local de intervenção, procedimento e pacientes corretos. Eu tenho que higienizar as mãos para evitar infecções. Eu tenho também que reduzir o risco de quedas e úlceras por pressão, ok? Então, aqui são os protocolos básicos, a definição, tal que eu acabei de dizer, a definição de cada um, tá? E eu vou começar com os certos da enfermagem como prescrição correta. Primeiro, o nome completo do paciente, a data de nascimento, o número desse atendimento, o número da prescrição e a data atualizada de antemão. A prescrição, ela serve para as 24 horas, gente, a nível hospitalar, tá certo? Quando eu tenho um paciente que ele está em casa, essa prescrição dele, muitas das vezes, né, como a medicação é de uso contínuo, tá? Então, aí, né, vai de acordo com cada receita. Exemplo, medicamentos parkinsonianos, de antemão, a prescrição ela pode ir até 6 meses, tá? Então vai pedir muito, então a gente tem que ter só cuidado. A nível hospitalar, não esquece, gente, não esquece, é 24 horas, tá?
paciente certo, conferir a pulseira, identificação do paciente, do cliente, do usuário, tá? Então, não é só paciente. Então, eu já vi casos que não chamam nem paciente, nem cliente, nem usuário. É, vamos supor que é num abrigo, idoso, idosa, tá? Enfim, tá? Então, tem que ter muito cuidado com cada ambiente, como é que fala. Eu não vou mentir para você, não. Tem que nós, né? Enfim, eu me viciei em paciente, enfim, tá? É, com nome completo e data de nascimento. É porque é tão comum nos livros ver mais paciente que acaba aqui pegando, né? Enfim. Medicamento certo, gente. O medicamento certo é fundamental, sabe? É, a gente que está muito tempo na área da saúde, a gente vê, né, situações, problemas, que é muito complicado, né? Eu tenho que colocar o medicamento certo, né? E não fazer, né? Aí um outro medicamento substituindo sem, né, autorização aí médica também, e até do próprio paciente. Medicamento certo, verificar atentamente qual medicamento está prescrito e o seu paciente não possui algum tipo de alergia à medicação, tá? O composto, ok? A droga, o fármaco, tá? A validade certa, observar a data de validade antes de administrar o medicamento. É importante isso aí, tá? A forma farmacêutica, a apresentação, tá? É a forma, para quem não sabe, gente, digamos assim, exemplo, é comprimido, cápsula, drágea, se é colírio, se é supositório, tá? Se é, digamos assim, gel, tá? Pomada, isso é a forma farmacêutica. Então, verificar se o medicamento está na sua forma de apresentação correta. Por exemplo, cloreto de sódio a 0,9% ou cloreto de sódio também a 20%, tá? Então, é fundamental. Então, dose certa. Observar com atenção a dose prescrita, como, por exemplo, paracetamol 750 mg, um comprimido via oral de 8 horas. É importantíssimo. A compatibilidade medicamentosa, tá? A compatibilidade certa é a compatibilidade, exemplo, né? Tem a definição aqui, mas eu vou explicar antes. Eu vou dar um exemplo, eu adoro dar exemplo do Bezetacil, que é a penicilina benzantina, tá? O que que acontece? O fabricante, ele diz assim, administração exclusiva por via intramuscular, no músculo, tá? Então, assim, o que é que eu vou fazer, pelo amor de Deus, para fazer uma Bezetacil, uma penicilina benzantina na veia? Eu não posso. Tem que ser compatível com a via. Mas por que, professora, que a penicilina benzantina, ela é intramuscular e não intravenosa? Primeira dose que nós temos de 1.200.000 é uma dose muito alta. Segundo, tá? Ela é irritante. Então, medicamentos irritantes, eles não vão ser pela veia, gente. Eles vão ser pelo músculo, tá? Então, verificar se a medicação administrada, ela é compatível com outra que o paciente já recebe, pois existem algumas drogas que não podem ser administradas juntas, ok? Continuando, esse movimento que eu falei para vocês é bem interessante. Ele é, né, voluntário, né? Ele não, ninguém paga nada, ninguém recebe nada, enfim, tá? É o movimento dos ativistas da enfermagem, é um movimento que já tem, né, um tempinho, acho que uns 2 anos, por aí mais ou menos, e é no Brasil inteiro. É bem interessante a gente lutar pela causa, tá? Eu espero que você aí lute pela causa também na área da saúde. Orientação ao paciente certa. Comunicar ao paciente quando você for medicá-lo, avisando qual é o medicamento e a via, pois é um direito do mesmo saber o que está recebendo. Gente, não é chegar e aplicar medicação, pelo amor de Deus. Você fala, pergunta o nome do paciente, confere na pulseira, tá certo? Você não vai dizer assim, ó, o nome da senhora é Dona Maria dos Anzóis Pereira? Não, gente, não. Você vai perguntar como é o nome da senhora. E ela vai dizer Maria dos Anzóis Pereira. Aí, de antemão, você confere, tá certo? Com a pulseira, tá? Então, aí você orienta, olha, eu vim aqui, né, administrar a medicação agora às 8 horas da manhã.
tá? Essa medicação é para a senhora melhorar da sua infecção. A senhora tá sentindo dor, tá sentindo alguma coisa, tá tendo alguma secreção, algum incômodo ou não, tá entendendo? Isso aqui vai melhorar o seu tratamento, que são de 7 dias, que são de 14 dias. E todo dia a senhora vai tomar nessa hora, 8 horas da manhã, o seu antibiótico, se estiver tudo bem, tá? Até o médico, né, ver viável e suspender, enfim. Alguma coisa assim parecida, não precisa ser igual você que eu tô falando, não, tá? Cada um tem um jeito, tá? Então, comunicar o paciente quando você for medicá-lo, sempre, sempre, sempre. E se ele estiver dormindo, professor? Gente, é muito complicado, sabe por quê? Porque eu já peguei paciente dormindo, não eu, né? A colega medicou, aí o paciente, quando acordou, veio cobrar por que foi que não medicaram ele. Gente, é muito complicado isso, tá? Então, assim, a gente da área da saúde, a gente tenta evitar, não é. Tenta no máximo não pegar na madrugada as medicações. Claro que vai ter um ou outro que vai ter que cair, irmão. Não tem como, ô meu irmão. Não tem como, né? Mas a gente vai tentar não acordar muito ele durante a noite. Porque se você for medicar esse paciente, se ele for adulto, eu acordo. Não vou mentir. Ah, professora, a senhora é muito chata. Eu acordo para não ter que depois dizer que eu não dei a medicação. Aí a palavra do paciente contra mim. Quem é que vai perder? Você, profissional. Como é que você vai provar se não tem câmera dentro do quarto? Tá entendendo? E a gente da área da saúde, a gente da enfermagem, já é tão criticada, tá? Então, assim, por via das dúvidas, acorda o paciente, tá certo? Avisando qual é o medicamento e a via, pois é o direito do mesmo saber o que está recebendo. A via de administração certa, observar atentamente qual é a via de administração do medicamento, conforme prescrição médica, pois alguns medicamentos possuem diversas vias de administração. Gente, eu não posso mudar uma via de administração. Se o médico passar no glúteo, que é no bumbum, tá? No baixo lateral, ou passar no ventre glúteo, enfim. Eu tenho que aplicar intramuscular. Eu não posso mudar a via. O que seria via? O local de aplicação. Via é como se fosse assim, intramuscular, intravenosa, subcutânea, via oral, tá? Então, eu, profissional de enfermagem, eu não posso mudar a via. Só quem pode mudar a via é o médico. Então, se não tem como aplicar a injeção no paciente pela via intramuscular, eu vou comunicar ao médico para o médico mudar a via de administração, ok? Horário certo. Horário, como eu já tinha até falado aqui algumas outras vezes, vamos supor que a medicação é 8 horas da manhã, tá? Eu posso dar ela 7h30, meia hora antes, como eu posso dar meia hora depois, 8h30. Então, se a medicação é 8 horas da manhã, eu posso medicar ela 7h30 até 8h30. Então, o horário certo, deve-se administrar o medicamento no horário correto, para que o tratamento seja mais eficaz. Eu estou dando essa aula antes, tá? Depois dessa aula vai ter uma outra. Eu vou gravar, né, a aula de hoje, né, que é da quinta-feira, certo? E eu vou gravar outra aula da sexta-feira, tá bom? Então, assim, essas aulas, né, uma complementa a outra. E você que está assistindo aí, público, tá? Enfim. Eu tento dar o conteúdo melhor possível aos meus alunos, tá? Aos meus estudantes de enfermagem. O tempo de administração certo. É de extrema importância que o medicamento seja infundido no tempo certo. Gente, o tempo tem que ter cuidado. No tempo é diferente de hora, tá? Hora é o horário do relógio. Eu posso dar meia hora antes, como meia hora depois. Aí tu vem pra cá. No tempo é muito relativo. Eu vou ler a definição, vou explicar melhor, tá? É de extrema importância que o medicamento seja infundido ou administrado no tempo certo, pois existem alguns medicamentos que precisam de um tempo X para fazer o efeito esperado, como, por exemplo, os antibióticos. Esse tempo de administração é o seguinte: tu tem que entender que depende. Tem medicação que eu tenho que dar ela rápida, exemplo, numa parada cardíaca, eu tenho que dar uma adrenalina rápida, porque eu tenho que colocar aí, eu tenho que, né, colocar aí o coração para ativar o coração, tá certo? Então, eu medico o paciente rápido, faço flush, que é lavagem do acesso, tá? Então, tem que ser muito rápido. Então, exemplo, tem medicação que ela é lenta, tá? Uma vancomicina.
ela é lenta. Eu não posso dar uma vancomicina rápida, vancomicina antibiótico, certo? Se eu der uma vancomicina rápida, o paciente pode ter reação, tá? Então, assim, eu posso até mostrar para vocês daqui a pouco, quando eu dou uma vancomicina rápida no paciente, tá? Então, não é legal. O paciente pode apresentar reações adversas ao medicamento pela questão de ser também rápido. Tem que ter cuidado, porque tem medicação que pode ser rápido, se a indicação médica for rápida. Eu tenho que ter cuidado, porque tem medicação rápida também que pode ser lenta. Eu tenho que ter cuidado com o que o paciente está sentindo e o que o médico também está querendo transmitir a mensagem. Tá certo? Ação certa. Eu quero alguma medicação para cefaleia, dor de cabeça. Então, eu vou tomar alguma medicação que serve para cefaleia, tá certo? Então, devemos observar se o paciente não irá apresentar uma reação adversa ao medicamento durante sua administração, para que seja atendido o mais rápido possível. Então, é de se esperar aquele medicamento fazer aquela ação analgésica ou, né, se eu tiver febre, a antitérmica, tá? Registro certo. É importante que seja registrado no prontuário do paciente o medicamento administrado com hora, a dose e a via. E se o paciente apresentou alguma reação durante o tratamento, ok? Registro certo, né? Coloca bem direitinho a hora desse registro, descreve bem direitinho, tá? E no final assina e carimba, ok? Direito de recusar o medicamento. Cuidado com o direito de recusar o medicamento. Não é porque o paciente não quer o medicamento que você vai lá, vai bolar. Depois eu vou ensinar para vocês o que seria o bolar, seria circular a medicação, o horário da medicação, tá? Vamos supor que é 8 horas da manhã, eu pego e circulo às 8 horas da manhã, mas eu tenho que justificar. Tal hora o paciente recusou o medicamento, por isso, por isso, por isso. Agora, eu tenho que ter cuidado, aprenda, tenho que ter cuidado com uma coisa, sabe? Se for uma criança, como aconteceu lá onde eu trabalho, tá certo? Se for uma criança, no caso, você vai comunicar o serviço social, porque se for risco de vida para a criança, você vai, no caso, comunicar, porque se a criança for a criança deixar de usar aquele antibiótico, morrer, morrer em casa, tá? De uma certa maneira, o hospital tinha que ter comunicado, né, ao conselho tutelar, um exemplo. Então, assim, tem que ter cuidado nesse direito de recusa, do mesmo jeito, num pré-hospitalar, na ambulância, no meio da rua, o paciente deitado lá, sangrando, choque séptico. Ou, minto, choque pavolento, desculpe. E ele está sangrando, sangrando, e aí ele diz assim: eu não quero, não quero soro, não quero, não quero. Enfim, ele está desorientando. Então, eu não vou dizer, pois então, pronto, nós não vamos colocar e vai embora. Não pode. Entendeu? No caso aí, o paciente está desorientando. Então, tu tem que ter cuidado com tudo isso aí, driblar cada coisa, é muito complicado. De todos isso aí, o mais estressante é esse direito de recusar, tá? Porque tu tem que avaliar o glesgo do paciente, tu tem que conhecer a escala de glesgo. Tu aí tem que conhecer aí as leis, tem que pegar a assinatura de testemunhas, tem que entrar em contato com o serviço social. Esse daqui é um dos mais estressantes, esse direito de recusar. E aí, o paciente tem que assinar um termo. A família tem que assinar um termo. E quando eles se recusam a assinar esse termo, tá? Então, aí você tem que ver o que acontece na, como é que se diz? Qual é a rotina, como é os protocolos da tua instituição. Porque onde eu trabalho é de um jeito, onde você trabalha é de outro. Mas, como eu te disse, esse direito de recusar é meio complicado, tá? Então, o paciente é capaz. O paciente. Ah, idoso também. Gente, idoso e criança, pelo amor de Deus. Comunicar o serviço social, qualquer coisa, independente, tá? Mesmo a família assinando o termo, comunica ao serviço social. Olha, o paciente é idoso, tá indo para casa com febre, com náusea, com vômito, e vai para casa que a família tá rachando esse idoso. Porque nós temos leis para idosos e para crianças, né? Que funcionam assim um pouco mais, né? Carinhosamente falando. O paciente capaz, né? Que não atende, que não apresente riscos de morte iminente, que esteja apto a expressar validamente, a própria vontade, poderá aceitar ou recusar o tratamento, o procedimento diagnóstico ou terapêutico. Ele foi prescrito por profissional de saúde legalmente habilitado. Ou monitoramento certo. O que seria esse monitoramento, professora? Ele consiste em observar atentamente o paciente medicado e avaliar o quê? As respostas
dele aos remédios que a gente hoje, né? Eu gosto de substituir mais por medicação. Como é que se diz? Nem todo remédio, tá? É uma medicação, tá? Nem todo remédio é medicação, deixa isso bem claro. Certo? Então, assim, tem que ter cuidado, não é uma droga, um fármaco, tá? Então, nesse momento, é essencial conferir se os efeitos desejados estão sendo obtidos ou se qualquer outro efeito não esperado possa estar surgindo. Essa observação também deve ser documentada e detalhada no registro do paciente. Questionar o próprio paciente ou os acompanhantes e familiares também pode ajudar a fazer uma avaliação mais assertiva, gente, ok? É realista, ajudando diretamente na continuidade e eficiência do tratamento. Aqui eu tenho os tipos de erro. Medicamento errado, pode ser por prescrição inadequada do medicamento, medicamento não indicado, não apropriado para o diagnóstico que se pretende tratar, história prévia de alergia ou reação adversa similar, medicamento inadequado para o paciente, medicamento inadequado para o paciente por causa da idade, situação clínica, etc., medicamento contraindicado, interação medicamento-medicamento, interação medicamento-alimento, que nós vamos ainda estudar outra aula, tá? Duplicidade terapêutica. Essa interação medicamento-alimento pode ser tetraciclina com leite, por exemplo, que não pode de jeito nenhum, tá? Enfim, tem medicamento que tem interação com outro medicamento. Então, tem antibióticos que, juntando com outro antibiótico, dá interação, tá? Então, tem que ter cuidado. Não posso, muitas vezes, dar antibiótico no mesmo horário do outro, tem que dar um intervalo de tempo. Isso é óbvio, tá? Então, medicamento desnecessário, transcrição, dispensação, administração de medicamento diferente do prescrito, gente, tá? Então, tem que ter muito cuidado com isso. Omissão de dose ou medicamento, no item 2 aqui, tá? Nos erros, né? Falta de prescrição de medicamento necessário, omissão da transcrição, omissão da dispensação, omissão da administração, né? Dose errada, né? A dose maior, tem uma dose menor e uma dose extra, tá? Então, tudo isso daí tem que ter a responsabilidade de você fazer a coisa direito, tá? Porque, assim, no caso, essas doses aí podem ser fatais ao organismo, ok? A frequência de administração errada, a forma farmacêutica errada, o erro de preparo, manipulação e acondicionamento, a técnica de administração errada, a via de administração errada, a velocidade de administração errada, tá? A velocidade, eu posso também colocar como vazão da bomba de difusão contínua, que ela trabalha com a mL hora, tá? O gotejamento muito rápido, tá? Ou o gotejamento muito lento, enfim, horário errado. De administração, paciente errado, duração do tratamento errada, duração maior e menor, tá? Nas prescrições, geralmente eles colocam agora assim, D1, D2, D3, tá? Para dizer dia 1, dia 2, dia 3. Não existe D0, tá? Eu já vi prontuários com D0, D1, D2, D3. Não existe D0, gente. É D1, D2 e D3, pelo amor de Deus. Se ele tá tomando a medicação hoje, hoje é o primeiro dia, hoje não é zero dia, entendeu? Então, pelo amor de Deus, eu vejo muitos prontuários. E é uma rasura, uma confusão em relação a isso. É tão simples. Se eu tomei hoje é o primeiro dia, pronto, acabou. A monitorização é insuficiente do tratamento. A falta de revisão clínica, a falta de controles analíticos, medicamento deteriorado. Acontece já muitas essas medicações. Tem que olhar para a medicação. Eu já peguei, foi um soro fisiológico. Quem é que olha para um soro fisiológico, pelo amor de Deus? Quem é que olha para um tubo de soro fisiológico? Gente, eu vou mentir, não. Ninguém olha para um tubo de soro fisiológico, não. A gente olha o quê? O vencimento e olha o nome se é um soro fisiológico. Mas você para e olha dentro o que tem dentro do frasco. Uma vez, assim, eu não vou mentir para você, não. Na correria não dá. Então, uma vez, parece que foi Deus, parou, eu olhei para o frasco de soro e estava cheio de cristais dentro. Eu não posso dar um soro desse para um paciente, mas, professora, o vencimento não está ok. Mas minha filha tem partículas sólidas dentro do soro. Eu não posso dar na veia do paciente. Tá entendendo? É muito complicado, tá? A questão do armazenamento das medicações.
Muitas das vezes, esse armazenamento, ele não é ideal para o medicamento e acaba deteriorando esse medicamento. A falta de adesão do paciente, tá? A falta de adesão, o que seria essa falta de adesão? Como é que, vamos supor, um exemplo, um paciente, ele não consegue engolir a medicação, tá? Ele não consegue, tem dificuldade de engolir, aí pelo comprimido. E aí você pega, tá? E o médico passa comprimido pro paciente. Por que ele não passa um xarope? Por que ele não passa uma suspensão, tá? Então, assim, é muito complicado. Então, ele não vai obedecer o tratamento. A falta de adesão é isso, tá? Aqui eu coloquei assistir alguns vídeos, tá? Eu gravei um vídeo, né? Que eu estava belíssima aí nos 12 certos. Hoje eu estou gravando só a minha belíssima voz para você, minhas críticas e sugestões. Eu coloquei aqui um videozinho da Flossi, enfim, mas, né, tem vários, né? Enfim, outra vez eu vou gravar aí só as enfermeiras, né? Enfim, para você saber um pouco, né? Um livrinho, achei lindo, né? De alfabetização de Ana Nery, né? Eu nem sabia que tinha. Ah, os 10 passos da segurança do paciente é fundamental, tá? É, cálculo, né? Boas práticas do COFIN, enfim, algumas referências, gente. E tchau. Só que eu não vou dar tchau ainda, viu? Eu vou dar um esquizinho aqui, tá? E eu vou mostrar para vocês aqui, se vocês me permitem, tá? Eu já gravei já tem um tempo esse vídeo inclusive ele tá em dois canais, tá? No meu canal tá bem menos visualização, no outro canal tá bem mais, mas o importante para mim não é a visualização. O importante para mim é que vocês entendam. Aqui eu falei de uma outra forma, tá? Então, é interessante complementar. Aqui eu só falei de 12 certos. Hoje nós temos 15. Então, na época, como tinha 12, então vamos escutar que aí eu coloquei alguns exemplos práticos de notícias, né, de erros de medicação, que, gente, é muito comum. Enfim, vamos lá, vamos reproduzir aqui e vai dar tudo certo. Tudo bem? Meu nome é Tatiana Esteves, eu sou Hoje nós vamos falar de um assunto que todo mundo tem dúvida sobre os 12 sexos de uma medicação insegura. Olha, um descuido pode ser fatal. Erros em hospitais já prejudicaram a vida de muitas pessoas. Primeiro, paciente. Nós vamos conseguir o nome desse paciente, a data de nascimento, a idade. Segundo, o nome dessa medicação. Em São Paulo, Bruno, 2 anos, está com a vida por um fio. No mês passado, ele deveria ter recebido um sedativo para se acalmar na hora de fazer um exame. Mas o que deram para ele tomar foi ácido, usado na remoção de verrugas. Terceiro, a estagiária que injetou café com leite na veia de uma paciente admite que não tinha preparo. O erro dela custou a vida de uma senhora de 80 anos. A menina colocou café com leite na veia da minha mãe, nem copo. Café com leite foi direto para o coração e pulmão. E ela parou de receber oxigênio. Injetei o leite, eu botei pelo lugar errado. O item sexto, nós temos tempo certo, o tempo que essa medicação vai ser administrada. Se é 1 minuto, se é meia hora, se é 24 horas. O item sétimo, explicar o que nós vamos fazer no paciente, para que serve a medicação. Maria, qual a importância do trabalho de uma enfermeira nesse processo que você está passando? Muito importante, né? Porque a médica faz o diagnóstico, prescreve, mas quem faz a medicação, quem cuida, quem dá todo atendimento é a enfermeira. É muito grata a essa. Sim, né? Sou um anjo de Deus, né? A enfermeira. É o cuidado, é o zelo, é a presença. Muitas vezes, apenas a presença, o acolhimento, ela tranquiliza, ela
Oitavo, olha o pé, então. Vamos administrar. Então, caso aconteça de vocês que seja a administração de cartão, tem que ser comunicado ao médico para que iria tomar alguma providência. E tem nove, registro certo. Temos que registrar no prontuário correto. Se você registrar no prontuário errado, você vai fazer uma abertura entre os cartões e vai falando sem efeito. Nós temos o item 10, o direito do paciente recusar essa medicação. Então, ele tem que ser comunicado com chefia a respeito disso. Se o paciente for menor de idade, quem vai assinar esse termo é o responsável. Se ele for maior de idade, aí sim, assine esse termo. O item 11, nós temos o aspecto da medicação. Tem um cadastro da medicação, tudo sim, na conta de medicação. Não tem nada que deixar a turma. Exemplo, se a medicação for transparente, se ela for medicação fixada, então, nesse caso, nós temos que ter medicamento. Item 12, compatibilidade de medicamento. Tem que ser compatível com a via. Exemplo, o anticoncepcional, ele é uma medicação oriônica. Eu não posso administrar a via. Temos que administrar conforme o fabricante intramuscular. A polícia de Franca ouviu hoje o depoimento da técnica de enfermagem suspeita de ter aplicado o remédio errado em uma fotógrafa no começo do ano. A paciente morreu. Eu acho que nenhuma condenação, assim, nenhuma punição que eu tiver maior que minha consciência. Porque todo dia, quando eu deito para dormir, eu não lembro do que aconteceu. Eu peço desculpas para os filhos, porque nada, nenhuma punição vai ser maior que minha consciência, porque eu vou carregar para o resto da minha vida. E aí, aprendeu direitinho como meditar um paciente de maneira segura? Se você tem dúvida, comenta, que eu vou amar responder todas as perguntas. Gente, ó, para você ver, né? Deixa eu parar aqui, tá? Para você ver como é muito complicado, né? Eu vou aqui mostrar também para vocês, é bem interessante, tá? A questão de uma preparação, né? De soro também, para a gente já encerrar essa aula, tá? Então, soroterapia, tá? Enfim, eu tenho vários, tá? Eu tenho vários vídeos simples, tá? Eu não estou bem feito demais, não, tá? Então, aqui, pessoal, eu vou, dentre esses aqui, que tem a parte 1, parte 2, eu vou mostrar esse, tá? De quase 20 minutos, para a gente, né, conhecer. Isso aqui é uma punção venosa que eu vou explicando parte a parte. Então, fora, conhecer tudo. Eu também tenho que conhecer o material certo, né? Vai que seja o futuro certo de enfermagem, né? O material certo também, que não adianta de nada olhar tudo e fazer com o material errado no paciente. Aqui é Carlinha, uma ex-aluna minha, né? Então, aqui, vamos lá. Entra com nós com cartão expressivo, meu nome é Carlinha Ramelho, enfermeira, e aqui é a Carla estudante técnica de enfermagem que vai auxiliar no procedimento e vai ser a nossa cobaia. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou pegar aqui o equipo de macrobutas e o técnico de microbutas. Vou respeitar a imagem do fabricante pintado e não jogo nenhuma imagem fora. Nenhuma tampinha. Pega esse equipo aqui, ó. Vamos aprender a trabalhar com ele. E a pinta bonete, você vai subir essa pinta. Tem muita gente que nem sobe, né? Mas você vai aprender que tem que subir. Quanto mais próximo do gotejamento, melhor. Então, ó, quando chegar bem aqui, você fecha. Aqui, ó, a câmerazinha que fica assim, que aí o soro não vai ficar tão murcho, né? Isso aqui, se você for chegar a usar, hoje não tem tempo. Se você for chegar a usar, tem que fazer a certinha, deixar acertar para injetar a medicação. Vai lá, tá? A gente hoje tem dispositivo menor de segurança, que é o soro, né? Então, onde eu coloco, e aí eu vou pegar o equipe,
vou colocar aqui dentro, tá? O teste só com esse monte, eu já descrevi, né? Sobre esse paciente. Vou fazer o quê? Tá fechado. Tá fechado aqui. Não é pra tirar o tanto. Vou fazer isso aqui, ó. Vai encher essa metade. Depois disso, é que eu vou fazer. Vou pegar a pinça rolante, vou abrir a pinça rolante. E aí, eu vou pegar aqui, ó, como tá fazendo? Uma jota. Um jota. Como que você faz o jota? Quando você tem o jota, vai próximo aqui, essa jota. Essa tortila não tá. Próximo aqui, ó. E aí, como é? Tudo bem. Tiro lá. Tiro lá. Fecha aqui, ó. Pelo lado do sistema, vou fechar aqui. Fecha. Fecha. Agora, eu vou pegar, né, deixa aqui que eu vou chamar, pegar isso aqui, que é um extensão, de duas linhas, né, a música da pequenininha, e aí, ó, abri aqui, vou pegar e vou gravar. Sempre com essa gente, tá bom? Sim, pronto, então você troca com um. Outro você não tem. Deixa o bloco aberto, tá? Você abre aqui, ó, e você já tá tampinha aqui dentro. É disponível. Você vai preparar uma ficha. Você vai colocar aqui, ó. Pra tirar aqui, ó. Sim, tirar lá. Agora deixa eu pegar isso aqui, então. Vou abrir o bloco. Aqui, ó. Pronto. Agora eu tenho o quê? Não tem. Eu acho que não tem. Não tem. Pego aqui a outra. Quando eu vou. Fecha um monte. Eu já tirei o ar. Depois eu vou ver se está de novo, né? O não é isso, se você quiser fazer isso, e deixa aqui dentro. Pode. Vou tirar lá o seguinte, né? De manhã, eu estava com ele, estou vendido. Aqui, ó. Aqui, o mais condicionado, não me permite fazer, é mais comum. Eu vou mandar aqui, ó. Esse aqui vai entrar mais com o nível do seu cabelo aqui dentro. Vamos lá. Vamos lá, né? Vai colocar que é o meu irmão. Eu pego a toca. Beleza. Depois a gente vai colocar aqui dentro para você ver se vai ficar muito aqui. Vai pegar esse aqui já está aqui. Eu vou conectar na correria. Eu sinto na correria. Essa parte, na verdade, ela tem que ser conectada com o lado de tudo que não faz nada. E aí ela se encaixa. Então, ela se encaixa aqui, se chama lua de novo. Põe lua e lua de novo. Tem que ser calma. Tem que travar mesmo. Só para travar. E ficar fechado. Olha aqui, então, não tem assim, ó. Você faz um aqui, aqui, você vai conectar. Vai fazer aqui. Você tem que ser assim, onde que tá, mas é muito preso, né? Então, você não é. Pega aqui, coloca esse aqui, ó. Então, tem muito tempo aqui também. Então, esse povo, ele já está previamente aqui, todo mundo está. Ok? Então, como é que. Não é
minha mãe deixa. Agora, o paciente, eu prego minha família,
Eu vou conectar aqui. Eu conectei aqui. Depois disso, o que é que eu faço? Eu vou pegar minha mãozinha aqui, ó. Vou fazer aqui essa conexão soro-paciente. Destrava aqui, ó, do campo. E aí, eu vou vir para onde? Eu vou vir para o ciclo. Então, ele está bocejando. Vou fechar aqui para não ouvir lá. Vou já estar outra vez para cá. Então, se está do ponto para cá, eu observo se está com edema. Não tem edema. Pergunta para a paciente se ela tem, se está doendo. Se não estiver doendo, se não tem edema, se o fluxo está bom, então nós vamos fazer a fixação. Primeiro, como eu falei, vamos fazer a fixação com microfone. Então, essa fixação eu vou colocar aqui, por debaixo. Lembrando que esse cateter é flexível. Aí, coloco outro aqui. Aperto um pouquinho. Vou colocando. Quer fazer uma boa fixação, certo? A última fixação eu vou identificar. Por isso está com meta, né? Vou identificar aqui, fez a cateter da bandeja, né? Eu vou colocar a cateter flexível. 22. Eu coloco o dia de hoje. Coloco a onda, coloco o nome do profissional. Se já tiver uma identificação padronizada, isso aqui é geralmente como é que funciona, tá? E aí eu coloco assim, ó. Coloco isso aqui. Então, essa fixação é a que foi desconsiderada pela Anvisa, né? Que não é para fazer mais assim, é para fazer agora com curativo estéreo, que eu vou mostrar daqui a pouco. Bom, o que hoje é feito? Hoje não é feito mais aquele método. Hoje vai ter que ser com a gás estéreo. Então, eu vou abrir aqui a gás estéreo, certo? Pelo método aqui, né? Fabricante. Depois disso, eu pego isso aqui, ó. Ok? Eu pego a gás. Já que a minha luva de procedimento, então eu não posso estar pegando na gás estéreo. Eu posso aproveitar aqui, retirar isso aqui, baixo isso aqui, coloco em cima, porque até então eu vou usar por dentro da estéreo. Coloque todos os dias, vai ter que ser renovado isso aí, tá? Depois disso aí, eu vou pegar o microfólio e vou conectar aqui. Vou fazer a fixação aqui, tá? Essa fixação não pode dar rodear o membro, não pode rodar o membro todo. O ideal, eu não sei se vocês podem fazer, é colocar uma pontinha, né? Empolada para não usar na sua luva, o conjunto é melhor. Então, hoje, segundo a Anvisa, todas as indicações de cateter têm que ser feitas pelo método aqui, esse método, que é esse aqui, que é o método estéreo. Se não tiver esse aqui, aí você utiliza o do curativo estéreo. Então, né, com base estéreo pode ser assim, tá? Bom, o mais atual e o mais correto vai ser esse filme transparente estéreo para catéteres venosos, porque existe um filme transparente para todo tipo de coisa, certo? Então, assim, a gente vai deixar de usar o algodão, que a gente vai usar o algodão estéreo, vai deixar de estar utilizando esparadrapo em cima do catéter, né, da função, que pode causar infecção. Então, esse curativo, ele é totalmente estéreo, tá? Sem apresentar marcas, vou explicar para vocês que ele vai ter os tirantes aqui que eu vou já tirar para vocês verem. A questão da fixação, certo? E aqui, a primeira coisa que eu vou fazer é a parte de baixo, ó, certo? Eu vou colocar diretamente no lugar e vou puxar aqui por debaixo. Então, essa partezinha aqui, já está quase saindo, eu vou colocar em cima do cateter, ok? Coloco aqui em cima, colo. Colei aqui em cima. Quando eu colo, aí você pega esse daqui de papel e puxa. No que puxa, você já coloca o extensor por debaixo. Aí você tenta colar o máximo que você quiser. Você vai ver que não ficou ainda bem colado, mas ele vai ficar, tá? Uhum.
vai estar tirando aqui o filmezinho de cima, aqui. Muito cuidado, é bem delicado. É muito delicado. Está tirando aqui, ó. Certo? E depois disso, você vai pegar e vai puxar aqui, ó. Vai puxar aqui também. Certo? Aí aqui, você também vai puxar. Então, você vai colocar. Então, essa fixação aqui, o ideal ficou um pouquinho aqui, mas não tem problema não. O ideal é permanecer, ó, praticamente sem nenhum oxigênio aqui, né? Ficar assim bem, é, como é que se diz? Bem fixado. Aqui você vai pegar o tirante. Primeiro tirante você pode fazer a identificação aqui ou aqui. Se você quiser colocar aqui, não tem problema, certo? Aí, no outro tirante, eu tô tirando daqui, tá? A partezinha aqui que vem, ó. Então, ele retira a fitinha, ó. Tá vendo? Eu vou colocar o quê, ó? Aqui. Então, em nenhum momento mais, em uma nova fixação, segunda unidade, a gente vai estar utilizando mais um paragrafo, não? Utilizando, né? E aí, você quiser fazer assim, né? Mas tá tranquilo assim. Então, essa aqui é a nova fixação, que é onde vou prevenir sinais fonéticos ou de sua voz, ou sinais de inflamação. Então, é isso, pessoal. Chegamos ao final do vídeo. Deixa o seu like, comentar. É importante você treinar com a sua televisão de entendimento. Oi, tá vendo aí, gente? Essa minha aluna é top, né? Tem muitos alunos muito bons. Aí foi totalmente voluntário, né? Sem nenhum fins lucrativos, tá? Então, assim, os alunos, às vezes, ele, professora, deixa eu ser sua cobaia, deixa, né, a senhora me filmar e tal. Enfim, gente, olha como é interessante. E para finalizar, gente, eu quero dizer muito obrigada, né, por estar assistindo, né, essa aula, tá certo? Então, assim, eu espero que você tenha aprendido, né, sobre, né, os certos de uma medicação segura, tá bom? Então, até a próxima e tchau.